Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos de volta com mais um vídeo. E nesse vídeo é para mostrar mais brinde que nós ganhamos das lojas. Essa aqui é uma jarra linda jarra do nosso amigo TV Décio Som. Miller, Da TV Som. da empresa TV Som de Décio Miller, a loja Décio Miller, a TV Som. Lá tu encontra TV, congelador, geladeira, tudo que você quiser, rádio, tem lá. tudo isso que tem. E essa linda blusa feminina aqui, Da nossa amiga do Nilva Lunardi, né? Nilva Lunardi, da Lojas Lunardi. Das lojas Lunardi de Alecrim. Presenteou Com essa linda blusa aqui. Minha mãe pode botar ela. Então tá, pessoal. Esses foram os brindes agora dessa vez. Quem quiser participar, basta se inscrever no canal e deixar o seu like. Fui!